Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Aqui estamos com você, a nossa maior alegria, na sua manhã, na sua tarde, na sua noite. O serviço de animação vocacional das Irmãs Pastorinhas te oferece mais uma edição do Som da Vocação. Oxalá possamos ajudar na escolha de um caminho que dê sentido à sua vida e com isso você possa ser e fazer a diferença onde viver e conviver. Vocação é mais que um simples projeto, um projeto elaborado no papel. Sim, muito mais. Vocação é uma escolha de vida num sentido amplo e fundamental. Quem nos diz isso é São João Paulo II, quando ele fala aos jovens e às jovens do mundo. Ele assim escreve: vocação para a vida se identifica de alguma forma com aquele projeto de vida que cada um de vocês elabora no período da juventude. A vocação, no entanto, quer dizer ainda alguma coisa mais que projeto. Nesse caso, sou eu mesmo, é você mesmo quem elabora. O projeto torna-se vocação quando nele se fazem sentir os vários fatores que chamam. Isso escrevia São João Paulo II. A vida, meu querido jovem, minha querida jovem, é um processo em que a vocação se torna projeto e o projeto começa a ser vocação. Vocação é uma vida, vocação é uma escolha na qual respondemos ao amor de Deus. O convite para cada uma aqui é fazer da própria vida uma vocação que leve a fazer algo por Deus e pelas pessoas, para que também possam encontrar o amor de Deus em suas vidas. Senhor, quão maravilhoso e belo é o dom da vocação que nos deste. Nem sempre conseguimos compreendê-la em profundidade, mas mesmo assim te louvamos. Jesus, bom pastor, tu que és o Senhor da vida e inspirador de todas as vocações, derrama o teu espírito de sabedoria para que cada pessoa batizada como discípula fiel esteja atenta para ouvir os apelos do Pai diante do clamor do povo sofrido e desorientado. Ajuda cada jovem vocacionado, cada jovem vocacionada a compreender o dom da vocação e tenha disponibilidade para doar-se com generosidade e alegria a serviço da vida. Jovem querido, na sua oração diária, converse com Jesus. Peça a Ele que te mostre qual caminho seguir, qual vocação Ele quer para a sua vida. Irmãs Pastorinhas, vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Como amor de minha vida, usei sobre ti meu olhar. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.